a caneta aí? Ficou no carro, Pedro, né? Lê no T. Olha lá, senhor. Thank you.
Come on.
Michel, boa, Michel! Hey!
Michel. Tá errado aqui, ó. Ele corre pra porra. Só os passos aqui, amigão.
o Paulinho! Liberou por mim. Ela tá pegando aquele que é o primeiro.
ia correr atrás de a bola. Não pra isso, mano. Porque se eu for só faltou. Vamos, pô! Acompanha a zaga, pô! Acompanha a zaga, caralho!
Thank you.
atrás, não, que só a porra. Tá ali.
Passar e dar uma
Fudido, Bahia! O que faz a propaganda? Tem impedimento, Michel! Olha a linha, pô! Deixa a bolsa aqui. Aí eu vou preencher a garantia da escola. É você, Bahia! Thank you.
Rapaziada,